Olá, TV Molear. Estamos aqui finalizando o nosso ano, dando algumas dicas astrais para 2018. Na semana passada, nós falamos sobre Saturno, a entrada de Saturno no signo de Capricórnio. E ele vai ficar durante o 2018 todo, nos dando uma maior clareza de quais são as nossas metas, os nossos objetivos, aonde nós devemos colocar a nossa força de execução. Isso vai favorecer bastante o mercado de trabalho e vai favorecer bastante as áreas de construtividade onde nós temos o Capricórnio no nosso mapa. Estão bem configuradas também as posições de Touro, onde nós temos a entrada de Urano, que vai trazer novas formas de execução de trabalho, novos tipos de contratos de trabalho, novas formas de realizar coisas, não ficarmos parados porque houve alguma quebra, houve alguma descontinuidade. Urano sempre traz uma originalidade, então é uma originalidade na construção, na execução, novas formas de trabalho. Quando eu digo isso, quero dizer que não precisa ser essa coisa tradicional das 8 às 18, mas sim jobs, enfim, toda uma movimentação trazendo novas oportunidades para quem teve aí tanta dificuldade durante 2017. Urano, ele é um grande inovador, então ele traz novos espaços, novas formas, novas ferramentas, inclusive. Então, vamos usar a tecnologia de uma maneira bastante otimizada, não só perdendo tempo em. Porque muitas vezes nós ficamos surfando aí na internet sem ter uma objetividade. Com essa configuração, nós vamos usar então essa tecnologia de uma maneira bastante adequada e buscando resultados. Temos também a posição de Júpiter, que vai ser o regente do ano. Júpiter regendo o ano nos traz muito mais oportunidades do que 2017. Júpiter é o grande benéfico do zodíaco, é o melhor planeta que nós temos. Ele traz benefícios, ele traz expansão, desenvolvimento, ele amplia os horizontes. Então, os setores de turismo, cultura, lazer, importação, exportação, línguas, quando falamos em cultura também está incluído a vida acadêmica. Todos esses setores terão bastante espaço durante 2018. Júpiter, ele traz bênçãos, né? Ele é o Zeus, que é o grande deus do Olimpo. Então, também verifique a posição de Júpiter dentro do seu mapa. Esta área será a área que você deverá expandir, crescer e sair aí da sua limitação. Júpiter está no signo de Escorpião. Escorpião sempre tem essa correlação com profundidade e as coisas que vêm à tona. Então, também nessa área você vai perceber que novas revelações aparecerão e você tem que ter uma medida bem rápida. Não fique protelando nas medidas que você tem que tomar, porque sempre Escorpião exige uma tomada de decisão rápida, né? Porque senão há um agravamento. Uma outra configuração bacana que nós temos para 2018 é ainda a passagem do Norte Magnético no signo de Leão. Isso traz bastante otimismo, isso traz uma facilidade de nós fazermos todas as nossas atividades com o coração, com aquele espírito de reverenciar, de honrar os outros, né? De fazer com que seja sempre uma relação agradável. Então, com essas indicações, nós podemos dizer, né? Saturno em Capricórnio, Júpiter em Escorpião, Urano em Touro. Podemos dizer então que os signos de terra e os signos de água serão bastante favorecidos. Então, atenção aí, vocês de Touro, Virgem e Capricórnio, de Câncer, Escorpião e Peixes, temos aí um ano um pouco mais fácil do que 2017. E o pessoal que não é desse signo,
nesses signos podem também ter algum benefício aí com a passagem da cabeça do dragão ou do norte magnético no signo de leão, favorecendo aí então leão, sagitário e Áries, bem como o oposto complementar, gêmeos, libra e aquário. Essas são as minhas dicas para 2018. Abram o seu coração na busca de possibilidades, porque nessa astrologia que nós trabalhamos, nós acreditamos que há uma sincronicidade entre as ações que você desenvolve, a energia que está disponibilizada no céu, então você pode criar a sua própria realidade. Um bom 2018 e nos vemos nas próximas edições.